Bros ou Crosser? Qual delas comprar? Eu sou Amanda Pagliari e esse é o canal de moto mais charmoso do Brasil. E neste vídeo você vai ver um comparativo ponto a ponto das duas motocicletas. Saber qual é a grande vencedora desta batalha e, claro, no final, saber a minha opinião. Qual das duas eu teria? Temos a CG da Roça, a moto mais vendida da categoria Honda NXR 160 Bros. Do outro lado temos a aposta da Yamaha para desbancar o reinado da Bros. Será que ela vai conseguir? Vem pra cá, XTZ 150 Crosser! É comercializada pela Honda atualmente em duas versões. E o que muda é apenas o grafismo. Isso mesmo, elas são a mesma motocicleta, só que a Honda disponibilizou aí uma Special Edition, uma edição especial mesmo, que tem uma cor aí, um grafismo diferente. Para fins deste comparativo, eu vou pegar a versão mais barata, já que não muda nada. A Crosser é também comercializada em duas versões, porém, diferente da Bros, tem diferença sim entre a Crosser Z e a Crosser S. Protetor de bengala e para-lama dianteiro são algumas as diferenças entre as Crossers. Para saber certinho todas as diferenças, olha um vídeo que eu fiz aqui no canal, o link está aqui no card e também na descrição, tem lá ponto a ponto a diferença entre as duas Crossers. Depois de assistir esse vídeo, vai lá. E para essa batalha, eu convoquei a Crosser Z, já que ela tem uma proposta mais off do que a S, ok? Vou avaliar todos esses quesitos que estão na tela, te falar a vencedora e no final dizer qual eu teria. Lembrando que esses pontos eu escolhi de acordo com a minha opinião. Você tem a sua e eu respeito, tá? Tem outros vídeos como este aqui no canal de batalhas de moto e eu resolvi fazer esse tipo de vídeo porque muita gente me manda mensagem perguntando aí que moto comprar. Então, para facilitar a vida de todo mundo, eu resolvi fazer este quadro. Inclusive, deixa nos comentários sugestões aí de novas motos para batalhar. Este quesito não conta pontos, mas ajuda os novatos nas duas rodas a saberem se a moto é indicada para começar. É minha única ressalva em relação às duas, em relação à altura, já que motos trail geralmente são mais altas. Então eu não recomendo você começar com uma motocicleta que você não consiga colocar aí os pés no chão, tá bom? Essa é a minha dica, a minha opinião. Se você não sabe o que é uma moto trail, tem um vídeo muito legal no canal explicando aí as principais, os principais estilos de moto que temos no Brasil. Vou deixar o link na descrição. Inclusive tem uma playlist exclusiva para iniciantes com várias dicas, motos. Vá lá assistir depois. Ambas encaram a terra e a buraqueira com eficiência, são confortáveis e o motor atende à proposta. Então, empate nesse quesito. As duas motos possuem motor flex, ou seja, aceitam etanol ou gasolina em qualquer proporção. Então, acho que é um ponto positivo para as duas. Na experiência de pilotagem que eu tive, eu senti que ambas eram similares, tá? Não senti que uma era muito mais forte que a outra, para mim as duas estão pau a pau. Porém, na ficha técnica ali, no super trunfo, quem sai na frente é a Bros. Então, ponto para a Bros. No quesito relação peso-potência, a Bros ganha este round. E detalhe, eu tive que fazer a conta por fora para somar aí o peso, considerar o peso líquido, né, ordem de marcha, porque a Honda ela disponibiliza apenas o peso seco. Então fui lá no manual, peguei tanque de combustível e outros líquidos, somei para fazer a conta. No quesito garupa, ambas têm um comportamento parecido, então empate. No quesito tecnologia, ambos os modelos não trazem muitas novidades. Não tem LED, tomada USB ou outras funcionalidades. Porém, neste quesito eu dei ponto para a Crosser, pois acho que ela sai na frente, já que tem um painel muito mais completo e bonito do que a Bros. O que você acha? Escreve aqui nos comentários. Ambas as motocicletas vêm com freio a disco nas duas rodas. Porém, a Crosser vem com ABS na roda dianteira e a Bros vem com freios combinados. Se você não sabe a diferença entre freios ABS e combinados, tem um vídeo aqui no canal para você. Olha que moleza!
link na descrição e também no card. Tá bom? Então vai lá assistir para saber a diferença. E se você tá reclamando, falando que freio combinado não presta, tem um recado para você. A nossa legislação exige que moto abaixo, né, de 300 centímetros cúbicos tenha um sistema combinado ou ABS pelo menos em uma das duas rodas. Você gostando ou não, está na lei. A gente sabe que seguro depende do perfil da pessoa, então pode ser que o valor para o seu perfil, para a sua cidade, saia mais barato do que eu vou mencionar aqui no vídeo. E eu fiz a cotação no site da Protect, você consegue simular o valor na hora para o seu perfil e contratar também. Não tem aquela demora do corretor te retornar, sabe? E para o perfil que vocês estão vendo na tela, o seguro da Crosser ficou mais barato. Vocês perceberam que tem um desconto ali? Pois é, eu usei o meu cupom que não sou boba. Então, no site da Protect, eu tenho parceria com eles, o link que tá aqui na descrição e no primeiro comentário, você paga mais barato no seguro. É legal, manda esse link para os seus amigos também, tá? Tem várias opções de seguro, tem rastreador também, então vale a pena. E claro que não sou boba, eu também fiz o seguro da minha moto com a Protect. No quesito capacidade de carga deu empate. Segundo o manual das duas motocicletas, elas conseguem carregar aí 157 quilos, considerando, claro, piloto, passageiro, bagagem e tudo mais. É um item muito importante, mas pouca gente considera isso na hora de comprar a motocicleta. E essa informação você só vê aqui no Motoplay. Aliás, se está gostando do vídeo, já deixa o like. Olha o tanto de informação que eu trouxe para você ali mastigada ponto a ponto. Acho que eu mereço, né? Aliás, acho que eu mereço até sua inscrição, só acho. Eu sei que gosto, cada um tem o seu, tá bom? Mas como tem muita gente que manda mensagem para mim lá no Instagram perguntando a que cor de moto deve comprar, eu me sinto no direito de dar a minha opinião. Se você não concorda comigo, tudo bem, considera este quesito, tá? E neste quesito, a Crosser ganha este round, porque eu acho ela muito mais bonita. O que, que você acha? Escreve aqui nos comentários que eu quero saber. Ambas as motocicletas são confortáveis, então acho que nesse quesito aí elas vão ficar quase empatadas, porém a Bros é um pouquinho mais baixa, então facilita aí para as pessoas de baixa estatura. E pelo que eu lembro, do que eu pilotei, o banco, o assento da Bros é um pouquinho mais confortável do que a Crosser. Então, ponto para a Bros neste quesito. Mas o ideal, claro, é você fazer o test ride nas duas motocicletas antes de comprar. Inclusive, se você for de São Paulo, passa na Moto Remasa, que além deles terem as melhores condições aí de compra, para quem é inscrito aqui da Mandinha, inscrito do canal Motoplay, você consegue fazer test ride. Liga nos telefones que estão aqui na tela ou manda mensagem lá no Instagram para eles para agendar o seu test ride aí e saber as condições de compra. Agora em 2020, com dólar a R$5,00, a Yamaha resolveu aumentar o preço de todas as motocicletas, então ficou bem difícil. O preço que eu peguei para as duas foi no site da montadora. Eu sei que na concessionária pode ficar um pouquinho mais caro, mas como eu não tenho como ligar para todas as concessionárias, eu peguei o valor do site, tá? E a Crosser tá bem mais cara, inclusive mais cara até do que a Special Edition da Honda. Então nesse quesito, a Bros vence. Aqui neste canal, os inscritos têm voz. Eu fiz uma enquete na aba comunidade aqui do canal e ganhou a Crosser de lavada. Então, ponto para a Crosser no voto popular. E a grande vencedora desta batalha é a Crosser! Palmas para a Crosser! De acordo com os critérios que eu mencionei aqui no vídeo, a trail da Yamaha se destacou. Então, por isso que venceu a batalha, tá bom? Mas ambas as motocicletas estão ali pau a pau, são ótimas. A Crosser venceu aqui no vídeo, mas a Bros é aí a mais vendida da categoria. Então, qualquer uma que você escolher, tenha certeza que vai levar uma ótima motocicleta para casa. Eu, inclusive, já tive uma Bros, foi a minha segunda motocicleta aí depois da scooter. Eu acho a Crosser muito mais bonita, tá, do que a Bros de maneira geral, mas essa Special Edition da Bros, ó, ficou show de bola. E eu sempre falo assim, escolhe a mais barata, já que as duas ali são pau a pau. E nesse caso, se eu fosse escolher, acho que eu pegaria uma Special Edition da Bros por estar mais barata, tá?
mas eu gosto mais de maneira geral assim do design da Crosser. O que você achou do resultado? É do time Crosser ou é do time Bros? Escreve aqui que eu quero saber, inclusive quero saber a sua opinião. Você é proprietário de Crosser? É proprietário de Bros? Tá satisfeito com a moto? Escreve aqui para ajudar os outros inscritos aqui do canal que estão na dúvida de qual motocicleta comprar. Tem vídeo de avaliação das duas motocicletas com pontos positivos e negativos, então acho que vale a pena para você se aprofundar mais, tem consumo, dentre outras informações. O link está aqui na descrição. E já manda esse vídeo nos grupos, se você gostou, manda para seus amigos que estão na dúvida aí de qual motocicleta comprar, que você me ajuda muito, deixa o like também no vídeo. E se você é frequente aqui, tá sempre no canal da Mandinha e ainda não se inscreveu, poxa, nunca te pedi nada, clica aqui no botão inscrever-se. E você, meu inscrito raiz, confere se o YouTube não tirou a sua inscrição. E se quiser fazer parte do clube de membros, olha, tem diversas vantagens, hein? Ó, dá uma olhadinha aqui, clica no botão seja membro, olha as vantagens e participa, tá bom? Até a próxima, moto beijo! Este quesito não conta pontos, mas ajuda os novantes. Você é o novante do motociclista? Ai, meu Deus do céu! Você é o novante? Ai, meu Deus! Você é o novante no motociclismo? Escreve aqui nos comentários. #novante.